Movida pela ganância, ela destrói tudo que está no caminho e leva outras espécies à extinção. A humanidade é um vírus. E os monstros são a vacina. Não tem como dizer quando, como ou quem vai se tornar um monstro. Não confiem em mais ninguém. É o único jeito de mantermos esse lugar seguro. Nunca tínhamos visto outro monstro manifestar esse tipo de autocontrole. Você é realmente o salvador que pode acabar com tudo isso. Por acaso é errado ser monstro? Acha que vão te aceitar como humano só porque fez isso? Eu te disse, não disse? Eu disse várias vezes. Eles vão estripar você que nem um porco. Ah, não. Ele é humano. Não importa o quanto limpemos, eles vão continuar lá. Eram monstros. Mas todos eles evoluíram. As pessoas são todas más. Só estão assustadas. Você pode acabar morto. Quer mesmo fazer isso? Se com isso pudermos acabar com esse desastre.